Morre 500 LGBTs por ano no Brasil. Então tá bom, que são 300 perto de 60 mil. Não, mas aí, eu acho que é aí que é o equívoco, tu entende? É que você Então, sabe, é que eu deixa eu só acho. concluir. Não, eu amo que você. Tudo você tem que concluir, né? O Quebrando o Tabu convida vocês para cozinhar, seguindo uma receita que vai guiá-los passo a passo no preparo de um delicioso nhoque de batata ao molho rústico de tomate. A cada etapa, vocês vão discutir sobre um tema relacionado à pauta de gênero com o seu ponto de vista. Vocês não precisam concordar em tudo, mas precisam decidir juntos quem realiza cada passo da receita. É bom que decidam bem, pois no final vocês vão comer da mesma comida. Vamos nessa? Meu nome é Guilherme, eu tenho 25 anos, eu sou escritor e youtuber. Então, meu nome é Éder, eu tenho 34 anos, eu sou professor de história, eu também trabalho com política. Professor? O que você entende sobre gênero e orientação sexual? Descasquem e cortem as batatas, cozinhar em água até ficarem macias 20 minutos. Como a pessoa ela se identifica na questão feminina ou masculina. A pessoa ela pode se identificar tanto quanto feminina quanto masculina. E orientação sexual, como ela vai orientar a sexualidade dela no sentido se ela vai gostar de meninos e meninas. Então ela pode se identificar com o gênero feminino e gostar de homens. Então ela pode também se identificar com o gênero masculino e gostar de mulheres e vice-versa. Então o gênero independe da biologia, no caso. Eu entendo gênero como uma construção social. Então, por exemplo, assim, do mesmo modo como a gente entende que ai, o azul é para os meninos, rosa é para as meninas. E orientação sexual é o modo como você direciona o seu desejo. E aí tu falou uma parada que, por exemplo, assim, que dependente da questão biológica, né? Independente. Isso, mas, tipo, para mim, isso é identidade de gênero, entendeu? No sentido de, por exemplo, eu sou um homem que ao nascer eu fui. Me colocaram, tipo, como menino, só que eu me identifico como uma mulher. Então eu seria uma mulher trans, entendeu? Não, sim. E no caso, quando eu li gênero aqui, eu entendi que ela estava falando sobre identidade de gênero nesse Ah, caso, né? entendi, Foi na entendi. questão que eu. Você tem amigos que pensam diferente de você? Corte os tomates em quatro pedaços. Tire as sementes e descasque-as. Depois pique os tomates em pedaços médios. Descasque e pique os alhos finamente e separe as folhinhas do manjericão. É o que eu mais tenho, na verdade, né? Eu tenho amigos completamente petistas, coisas que. Algo que eu não posso me definir como sendo um, né? Tem amigos completamente à esquerda. Nem todo eleitor do Bolsonaro é homofóbico, primeira coisa. Tá. E só concluindo aqui. Então, minha questão, as pessoas que votaram no Bolsonaro, elas votaram por diversas razões. Morre 500 LGBTs por ano no Brasil. Até mesmo, morre 300 LGBTs por ano no Brasil. Mas tá bom, que são 300 perto de 60 mil? Não, mas aí, eu acho que é aí que é o equívoco, tu entende? Porque acho que, tipo, do mesmo modo é que a gente precisa entender, por exemplo, de que as pessoas elas não estão morrendo porque elas foram assaltadas e aí, beleza, tipo, deram um tiro e morreram. Não, elas estão morrendo por crimes de ódio. Tipo, elas estão morrendo porque elas são LGBTs. Eu acho que é essa a tensão, sabe? Existe ideologia de gênero? Existe ditadura gay? Nesse momento, coloquem água na panela grande para ferver. Com um espremedor de batata, esprema as batatas ainda quentes. Para o molho, aqueça o azeite numa panela e refogue junto o alho até soltar o aroma. Acrescente os tomates até amolecerem. Finalize com as folhas de manjericão, pimenta e sal a gosto. Não, não existe. Essa ideia de que todo mundo tem que ser gay Não, e que a gente quer, tipo, transformar todas as crianças das escolas. Não, isso é uma besteira. Até porque os gays, que eu saiba, uma parte dos que eu conheço, deseja somente ser respeitado
E se fazer respeitar. Se realmente fosse essa vibe de que a gente acaba sendo influenciado, né? Esses dias não, acho que foi ontem que eu vi no Twitter, uma mulher botou assim, eu não sou homofóbica, mas... Mas aí vem problema. É, eu amo mas. Dá um help aqui, será que tô fazendo errado aqui? Peraí. Era. Não, acho que tá certo, daí... É porque eu nunca fiz. É que meu medo é quebrar isso aqui, tô quase quebrando sem querer. É, o ideal é que saísse, né? É, porque eu tô passando, não tô quase. Se eu apertar mais forte que isso, eu vou quebrar. Colocar, tipo, leite, alguma coisa. Não, tô amando. Conversar sobre identidade de gênero pode diminuir a violência ou intolerância? Colocar metade da farinha, gema e sal a gosto e misturar com a mão. Quando desgrudar da mão, está no ponto. Se necessário, coloque mais farinha. O movimento LGBT tem se comunicado mal. O que você chama de se comunicar mal? Tipo, um exemplo. É, no caso, vamos por aqui, tem a Dona Maria, que é evangélica. Ela é uma mulher da periferia, uma mulher simples. E o que acontece com ela? Ela não tem uma posição muito, assim, tão clara, nem pró, nem contra LGBT. Ela até tem um sobrinho gay, ela tem até... Conhece... Sim, ela até conhece as coisas. Ela tem essas... Ela tem mais pensamento em senso comum mesmo. Tá. O que acontece? É, quando vem na parada gay, chega um movimento LGBT, coloca justamente uma trans crucificada para desfilar no carro da frente. Vamos pensar no caso da Dona Maria. E isso vai ser muito bem utilizado com quem sabe se comunicar com essas pessoas, que é justamente os pastores evangélicos. Eles vão chegar nos seus púlpitos e vão dizer, tá vendo? Olha só o que esses gays querem destruir a família. Que louca, né? Aquela que tá nervosa aqui. Mas então você tá vendo, eles querem destruir a família, eles querem destruir a moral, os bons costumes, etc. Tipo, de certa forma, sinceramente, eu acho que é uma forma de manifestação e talvez até soe até um pouco, tipo, egoísta da minha parte. Mas eu acho que a Dona Maria, por mais, tipo, de toda a descrição que tu deu, eu acho que ela ainda tá num lugar de que ela não tá no lugar daquela pessoa que tá manifestando, sabe? E que, de alguma forma, aquilo, a gente não consegue conquistar direito se a gente não fizer barulho. Tipo, sabe? Porque a gente é o primeiro palavrão que as pessoas colocam na boca. Então, é e se a gente sabe hoje que no Brasil, mulheres trans e travestis são as que mais morrem, é meio pesado falar isso, né? Mas Dona Maria, sabe? Tipo, a Dona Maria tá lá, cara. Ela vai, tipo, ela consegue circular nos lugares e tá tudo bem. O que é uma sociedade que respeita o gênero pra você? Aqueçam o molho, cubram o nhoque com molho e adicionem queijo ralado. Pronto, podem comer. Eu não sei, eu acho que quando eu penso muito sobre isso, eu acho que são multifatores, sabe? Por esses reforços que a gente tem de... o tempo todo que acabam aprisionando as crianças, tipo, questões comportamentais, que é desde cedo. E de que até mesmo uma coisa super polêmica de heterossexuais sofrem homofobia, por exemplo. Sofrem, com certeza. Não é? E, que, isso, na verdade, é uma pauta que às vezes é super polêmica e que a gente sabe que o preconceito no Brasil ele vem muito pela suposição. Só o fato de alguém supor que você possa ser LGBT, por exemplo. Mas acho que... Não sei, eu sempre, quando eu penso muito sobre isso, eu acho que começa na escola, começa nos lugares. Sim. Acho que vamos espalhar aqui, ó. É que, na verdade, a minha questão é que a homofobia é um subproduto do machismo. Uhum. Essa que é a verdade. Então, pra mim, a discussão da homofobia, ela não tem como ser feita sem a gente passar pelo machismo. Por quê? Porque no homem... Quando ele fica contra o homem, ele, na verdade, é associado ao comportamento feminino. E tudo que é tido como feminino é inferiorizado na sociedade. Então, veja bem, por isso que eu falo que a homofobia é um subproduto do machismo. Ai, meu Deus, será que tá bom? Boa pergunta, né? Aí, se a gente morrer... Não, acho que morrer, acho que não. Tipo, eu concordo em pontos, mas eu também eu acho que trazer essa consciência desses papéis, tipo, debater sobre eles, do que de fato é o papel da mulher e que de fato é o papel do homem, é extremamente importante. E isso é uma coisa que acaba aprisionando muito, sabe? Eu não performo como, por exemplo, me identifico como homem, mas não performo o tempo todo como homem, sabe? Sim. Então esses questionamentos, tipo, tá. Você sabe que eu, quando cozinho,
Eu meio que faço as coisas na sorte. Eu também sou assim, não sou nada seguida de receitas, não. E é engraçado que muitas pessoas não conseguem... Tá muito bom. Então, pra mim esse momento foi muito especial, porque mostra que é possível duas pessoas que têm concordâncias e muitas discordâncias possam sentar, conversar, fazer uma comida, sentar na mesa juntas e dialogar, sem se agredir. Eu acho que exercer esse lado de ouvir coisas que de alguma forma eu não vou concordar contigo, mas acho que existe o respeito, tipo, o tempo de fala, não, e colocar e fazer de alguma forma com que tu queres compartilhar as tuas ideias, tu não queres de alguma forma fazer com que eu pense da mesma forma como tu pensa. Eu acho que isso cria uma sociedade com mais respeito, e eu acho esse momento aqui muito importante. Então a gente acaba criando um momento e a gente acaba se conectando de alguma forma, porque eu acho que a nossa maior dificuldade hoje é se conectar com as pessoas. Sim. Ai, eu vamos na cozinha. Arrasamos.